comida fina ali. Negativos, não, não é vai. Negativo, é realidade, não, né, tia? Ah, falando nela, né? O Márcio tá decidido, eu vou morar no Leblon. Como assim vai morar no Leblon? Tô só esperando o Jéssica e Ferdinando. Sabia que tinha dedo da Jéssica e do Ferdinando. Sabia! Ô, Terezinha, desculpa, não quero se meter na sua vida, não. Mas não tem nada a ver esse bagulho de você ser rainha do Leblon, entendeu? Você é rainha do Serol, minha princesa. Então. Vou te falar, tudo no Leblon é caro. Tem noção de quanto você tá gastando? Vou te mostrar aqui, ó. Olha a conta das comidas que você pediu. Que isso? Quantos zeros tem aqui? Ah. Não pode devolver isso aqui. Isso daqui eu compro bar no Serol. Não quero mais, não. Pode ir lá e devolver tudo. Vou pagar, não. Então vou devolver, mas vou cobrar a bandeira 2, firmeza? Então cuidado, vou levar. Nossa, eu vou levar, mas... Ó, tia, eu vou... Vai, eu vou sair aqui pelo lado, tá? Tá bom. Ah, eu, hein? Oi. Vou sair pelo lúdico. Eu, hein? Isso aí eu compro botiquim aqui no Serai. É. Gente, estou pronta. Pode me copiar e me colar lá no Leblon. Jéssica, minha comadre, tem razão. Eu vou ficar morando aqui no Meia. O que você tá fazendo, mãe? Estragando todo o trabalho persuasivo que fizemos em Terezinha. Persuasivo? Sim! Você e o Ferdinando se aproveitaram da fragilidade da Tetê para colocar caraminholas na cabecinha dela. Olha aqui, não olha pra ela. Não dá ideia pra ela. Olha pra mim. Olha aqui nos meus olhos. Terezinha, pensa que a gente vai ser vizinha de Rodrigo Hilbert. Pensa nisso, que a gente vai tomar champanhe, a gente vai pagar mico, porque champanhe ele pega rápido, a gente vai fazer vários vexames. Terezinha, olha pra mim, olha pra mim. Não tem nada de negócio de dar vexame no Leblon com champanhe, não. Pensa aqui, ó, baixo meia, o litrão, e muito mais barato do que no Leblon. E fora que você vai poder dar vexame à vontade, que tá aqui do ladinho de casa. Ai, vocês estão me deixando confusa. Ah, você tá confusa mesmo? Pensa que lá no Leblon você vai poder ter a vista privilegiada de Maurício Manfrini, as cuecas dele, as coisas que tem dentro da cueca. Ai, eu tô nervosa, meu Deus, não sei mais o que fazer, não sei mais. Ah, eu é que te digo, desiste, você vai cair no papo de Jéssica e Ferdinando? Vai, meu amor, vai morar no Leblon, vai com Deus pro Leblon. Ah, fazendo, Tetê. Minha mãe é uma mulher sábia, uma mulher nos altos de seus 127 anos. É sabedoria pura. Tô pronta! Bora, tô pronta pro nosso apê no Leblon maravilhoso! Coloca a carne na brasa, cerveja no gelo, que a gente tá chegando no grau, meu amor! Exclamação, exclamação, exclamação! Então tá, né? Então a gente vai pro Leblon. Uhum. Vambora. Bebeto, ó, a gente já tá aqui ansioso. Estamos prontos pro nosso apartamento. A gente só tá esperando a chave. Dá, mercado. Aê, Bebeto, conseguiu alugar essa AP lá do Vidigal rapidão, hein? Quê? Como assim, AP no Vidigal? Bebeto, eu não tô entendendo. A gente combinou um apartamento no Leblon. Me explica isso, eu já tô ficando nervosa. Pera aí, Bebeto. Tu tá dando golpe nas pessoas também, é? Claro que não! Ai, que eu, hein? Eu não falei que o apartamento era no Leblon. Eu falei que a vista era pra praia do Leblon, mas dava pra ver só lá de cima do Morro do Vidigal. Esse apartamento era seu? Eu achei que fosse de Maurício Manfrini, que eu tava doida pra entrar nesse apartamento. Pegar nessa fechadura, meter logo essa chave. Quer saber? Eu não aceito esse final pra mim. Não aceito. Tchau. Ai, olha só, gente. Vamos pensar o seguinte. O Vidigal é ali colado no Leblon. Então, assim, ninguém vai saber. Porque se a gente morar no Vidigal, configura Leblon, sabe? Fica praticamente a mesma coisa. Olha só, se você mentir, eu minto junto com você. Fechamento. Vamos fechar. Vamos fechar. Fechou. Tetê, fica aqui no Meia, porque meu apartamento já tá pra ser alugado. A gente pode ficar aqui, né, juntinho, agarradinho, coladinho, eu e você. Ó, meu amor. Tem uma coisa, eu sei que eu tô no SPC do Catranco, com certeza, tô trabalhando muito, mas eu vou tirar uma semaninha de férias, a gente vai fazer um amor selvagem, eu tenho uma surpresa pra você. Eu já sei o que que eu quero, já sei o que que eu vou fazer. Eu não tava com saudade do Leblon, tava com saudade de outra coisa. Tava com saudade de quê? Eu tava com saudade da Cash
coisas que a gente fazia antigamente. Eu tava com saudade de quando o Reginel subia, a gente jantava, depois a gente fazia uma saliência. Aí eu descia, jantava com o Bebeto, a gente fazia uma saliência. Eu tava com saudade disso. Terezinha, quer dizer que você não quer mais morar no Leblon, é isso? Não. Ah. O meu lugar aqui no Meia. Vou botar meu catranco em dia aqui no Meia. Aê! É isso? Então, ó, pra comemorar é o seguinte... A gente está chateado. A gente queria mostrar a nossa indignação. Porra. Vai. Pra comemorar, minha gente, tá todo mundo convidado pra festança lá no Leblon. Só que antes, nós vamos dar uma passadinha no Cerol. Vamos encher a cara pra chegar calibrado.